do bar, com a guitarra na mão. Está um homem a tocar na escuridão. A sua voz rouca canta um velho refrão, à espera que alguém pare junto a ele e atire uma moeda ao chão. Lá-ra-lê, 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 lá-lê, lá-lê, lá-ra-lê, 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 lá-lê, lá-lê. Das pessoas a passar, entristece o seu rosto, umedece o seu olhar. Todos desconhecem a sua história de vida. Ele nunca pensou, nunca imaginou viver uma situação parecida. Lá-ra-lê, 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 lá-lê, lá-lê, lá-ra-lê, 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 lá-lê, lá-lê. Já muito cansado, retoma o seu caminho. Talvez amanhã irá mudar seu destino. Olá, Barcelos! Estamos de volta no Aqui Portugal com o Pedro Mota. Olá, Pedro. Pedro Mota. Olá. Dá para falar por aí, de certeza, Pedro. Tudo bem? Tudo bem? Olha, estamos neste momento a ver o teu CD. Este é um trabalho também recente, não é? Já conhecemos parte do teu trabalho, agora conhecemos o disco físico, não é? Exatamente. Disco físico. Estou esta semana em Portugal, porque vivo em Andorra, a promover o meu trabalho discográfico. Com temas originais, e já agora aproveito lá em casa para quem quiser conhecer melhor o Pedro Mota a visitar o meu site oficial pedromota.pt, onde poderão aceder ao link do Facebook, dar um gosto já agora, e pronto, e ouvir um pouco os meus temas e comprar também e adquirir o meu CD de originais em formato físico e também em formato digital através do iTunes. Pedro, já tens o verão com algumas marcações? Estamos ainda em algumas negociações, porque vim especialmente a Portugal estas duas semanas só para promover o meu trabalho. Já fizemos uma pequena apresentação em Andorra, de originais, também correu muito bem e estamos agora a programar para muito breve fazer uma pequena apresentação em Portugal. Com portugueses, espanhóis, franceses... Um pouco de tudo, sim, sim. E foi muito, Andorra, e foi muito bem aceita. E já agora aproveito para mandar um grande abraço para Andorra, aproveita, que sei que estão a ver. Estão a ver, um grande abraço sim. Para todos. Muito obrigado, Pedro. Obrigada, uma salva Pedro de palmas Mota. Para o Pedro Mota. Obrigado. Muito obrigado, Pedro. Boa sorte. Muito obrigado. Bom, é isso. Muita sorte. É o que nós desejamos. Desejamos muita sorte. Quem é que tem muita sorte? Olha, quem tiver...